E aí galera do YouTube, beleza? Hoje vou fazer um vídeo rapidinho para mostrar a placa de vídeo que eu comprei, baratinha. Paguei 20 pila nela. Olha aqui, é uma GT 9800. O cara disse que ia jogar ferro velho, então eu peguei dele. Ele nem tinha aberto ainda, ele falou que começou a roncar a ventoinha. Se tu escutar, tirando a ventoinha tinha um barulho, né? Eu descobri o barulho, eu abri ela, tirei os parafusos, os 4 parafusos dela, né? Porque eu ia levar, eu levei para um cara para testar, porque eu tô com ela é com pino, né? 6 pinos. E a minha fonte tá queimada. Né? A única que eu tenho para testar ela tá aqui. Minha fonte tá queimada. Até tá desmontada aqui. Vocês verem. Aqui, ó. Queimou um capacitor dentro, eu não vou trocar, não compensa. Até porque uma fonte dessa é 200 pila nova. Uma dessa é 200 pila nova, né? Quando eu levei pro cara testar, ele disse, não vou nem testar porque o ventilador tá ruim aqui, tá roncando e eu não tenho esse ventiladorzinho, então nem vai funcionar. Eu disse, beleza. Né? Aí trouxe pra casa e disse, eu vou dar uma olhada, né? Aí eu abri aqui, já me assustei com esse aqui, ó. Olha só. Sujeirada. Aí eu fui olhar, ó o ventilador como é que tava, sujo. Tinha uma fita colada aqui, até aqui a fita, ó. Ele disse, não, vou botar no lugar pra fazer esse vídeo pra mostrar. Ele roncava. Eu arranquei essa fita antes, né? Aqui também tá solto. Vou botar uma colinha pra não arrancar. E coloquei em cima pra ver, né? Coloquei o ventiladorzinho. E girei. 100%. Não faz um barulhinho. Né? Então, eu hoje pedi para um amigo para testar pra mim. Ele vai testar pra mim. E se ele testar, eu vou comprar a fonte. E depois vou postar ela funcionando pra vocês verem. Uma que eu paguei 20 pila. E os caras ficaram com preguiça de desmontar aqui. Né? Eu desmontar, eu vou limpar. Ela tá toda suja. Vou limpar ela. Vou trocar a pasta térmica dela. Porque também deve estar uma merda atrás, né? Tem que tirar os 4 pinos. Né? Essa placa aqui tá na faixa de 250 a 300 pila. Usada. Tu encontra ela, né? Ela é bem boa. Eu vou limpar e depois que eu vou botar pra funcionar. Aí depois eu trago pra vocês o vídeo dela funcionando certinho. Beleza? Aqui já tô limpando ela. Deu pra ver uma diferença no ventilador. Deixa eu pegar pra você. Ó, aqui tá sujo. Vou pegar sempre um pincelzinho. E com cuidadinho, né? Pra não quebrar a ventoinha, né? Essa nela toda, né? Volta lá na gradezinha de proteção. Aquela que nem um ventilador, né? Ela puxa o ar para dentro, né? Para refrigerar o cooler, né? Aí, se tiver poeira no ambiente, sujeira, né? Muitos não limpam, demora para limpar. Tá limpinha. Agora vamos pegar a placa, mano. Só pra fora. O certo é tirar do local, né? Mas eu fiz uma amostra pra vocês daí, certo? Daqui a pouco já venho com o vídeo dela mostrando ela funcionando, beleza? Isso aí, galera, continuando com o vídeo. O cara não pôde testar pra mim. Eu tive que ir lá comprar uma fonte. A fonte tá ali, ó. Coloquei a placa numa DDR2, na minha CPU mesmo. Tá legal. Tá funcionando. Funcionou 100%. Então, como eu falei anteriormente, o cara ia botar pro lixo por causa de limpeza. Troquei a pasta térmica, fiz a limpeza e voltou a funcionar 100%. Ali, vou mostrar pra vocês aqui, vou confirmar.
Então vamos procurar aqui uma placa de vídeo para achar. Então vai aparecer ali. Já apareceu. GT 9800, 1 GB. Dedicada, né? Ali é total, né? Isso aí, galera. 100% da plaquinha. Só falta de limpeza. Beleza? Gostaram do vídeo? Se inscreva aí no meu canal, deixa seu like. Valeu e até o próximo vídeo.